Bom, é, bom dia a todos. Frente parlamentar, relativa a debater sobre serviços e demandas de tratamento oncológico. Às 11 horas e 12 minutos do dia 13 de maio de 2022, no plenário da Câmara Municipal da Estância de Bragança Paulista, com a presença dos vereadores Fabiana Alessandri, missionária Pocaia, Natanael Ananias, Josimar Scott, e também registramos a presença do vereador Miguel Lopes. Declaro aberta a reunião para a deliberação da seguinte pauta: eleição de presidente, vice-presidente, primeiro e segundo secretários para o exercício da referida frente parlamentar. Como já houve um acordo entre os vereadores, é, nós não vamos precisar nem fazer a eleição, tá? vai ser por acordo aqui. Então, é, cargo de presidente: vereadora Fabiana Alessandri, vice-presidente: vereadora missionária Pocaia. Primeiro, eh, primeiro secretário, vereador Natanael Ananias, e segundo secretário, vereador Josimar Scott. As nossas reuniões, então, da frente parlamentar, elas acontecerão de sexta-feira, certo? conforme a gente tiver o, um planejamento alguma coisa marcada mas vai ser sempre às sextas-feiras as, as reuniões da frente parlamentar para não também a, ver, a missionária a Pocaya né precisa que seja sexta sexta-feira aí assim e, então a definição de, de data e horário para a próxima reunião nós gostaríamos na sexta-feira e que tivesse a presença começar com a secretária municipal de saúde e o, o funcionário também da saúde Marcos Leme que se eles puderem comparecer na próxima sexta para gente começar a iniciar esse trabalho da frente parlamentar e eu vi, né primeiro a primeira secretária de saúde convidar os dois certo né Nesse mesmo horário, na sexta-feira, 11 horas. Pode ser, Miguel? Para você, sexta-feira? Oi? Ou 10 horas? 9, 10? É, é. Pode ser sexta-feira, na parte da manhã. O que eles... Que forem melhor daí, que, que eles puderem agora. 9 horas? 9 horas? 9 horas? Pode ser? Pode ser? Não. Eu só dou uma corinha. Eu não sei se eu tiver de ética, mas se na sexta, não Oi? Se a gente mandar a resposta, aí a gente vai marcar na sexta. Então, às 11. Deixa às 11, por causa da comissão de ética. Com certeza. Sexta-feira, às 11. né? Melhor, porque a gente já tem a diética também, então os senhores têm razão. Sexta-feira, às 11. A nossa comissão aqui da frente. Com a presença, né, se possível, na próxima sexta, então, da Marina e do Marcos Leme. Bom, é, algum alguém deseja fazer uso da palavra? Aqui? Não? Agradecer. Bom dia a todos. Mais uma vez, queria agradecer a presidente por essa oportunidade. É, eu creio que a área da saúde é uma área muito importante para nossa comunidade e nós precisamos juntos conquistar mais e mais para Bragança Paulista. Temos já feito bastante pela cidade e agora acho que nós buscando pela oncologia eu creio que vai ser uma bandeira que vamos levantar com bastante sucesso porque tem muitas pessoas necessitando e eu estou muito feliz por poder participar desta dessa comissão muito obrigada por ser convidada por você Fabiana a gente a gente que agradece fico feliz por você estarem participando o Josimar Natanael Miguel colaborando também com a gente a missionária Pocai o vereador Sidney Agi também foi uma defensora dessa frente parlamentar presidente da casa e o nosso intuito mesmo de levantar essa bandeira e tentar Trazer todas as dificuldades que, que a gente tem aí no nosso município, né, para os nossos munícipes, e tentar melhorar esse, essa parte, todo esse sistema de oncologia de Bra que Bragança Paulista está oferecendo. Então, a gente sabe. As... Pode, por favor, o senhor fica à vontade, senta e parte da mesa. Com a palavra, o vereador Miguel Lopes. Bom dia Bom dia a todos. É... Eu quero cumprimentar os nobres colegas, embora eu não faça parte desta comissão que se inicia desse trabalho maravilhoso que vocês estão iniciando, porque são cinco vereadores, então não tem como. Mas eu quero, eu quero que que vocês me convidem, me, eu quero participar de todas essas reuniões, porque a área da oncologia nós precisamos. Dar uma atenção a nível Estado, né, colegas vereadores. Porque a universidade faz o trabalho dela brilhante. Todos da saúde lutam é, com as armas que tem. Né? Mas o governo precisa ser cobrado, o governo precisa olhar com, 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 com mais boa vontade para os municípios. Né? A gente vê pessoas ligadas à saúde vindo nesta casa eu, eu nunca mais me esqueço quando o senhor ou a senhora detectaram um câncer estamos trabalhando contra o relógio mas daí infelizmente parece que o poder público trabalha contra a gente a pessoa vai é, faz uma biópsia é, detecta um câncer aí vem aquela a, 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 aquele, a, aquela conversa Olha, a senhora retorna daqui três meses, a senhora retorna daqui quatro meses, aí o câncer vai avançando. Aí vai fazer o exame em alguns municípios longe aí, mais seis meses. Infelizmente, eu acho que todos aqui, eu já, já presenciei isso, pessoas ir a óbito lentamente, aguardando exames, aguardando cirurgia. Às vezes aguardando um aquímio, e jamais é contra a vontade, é má vontade dos profissionais da saúde, né? jamais. Ah, os anjos de branco estão sempre atentos para salvar vidas, mas aí entra o governo, né? entra o governo municipal, entra o governo do Estado, e parabéns, é, parabéns por essa iniciativa, contem comigo, eu acho coisa maravilhosa, como eu costumo dizer, coisa de Deus, porque nós sabemos pessoas que tá com essa enfermidade e está contra o relógio, mas a, o, o sistema é muito lento. Sim. O sistema é muito lento. Então parabéns a cada um aqui e pode contar comigo, vamos lutar junto. Obrigada vereador Miguel, a gente agradece muito a sua presença na comissão. O senhor vai trabalhar muito com a gente nessa comissão o senhor é, todos aqui a gente tem a gente está no dia a dia com as pessoas sentindo esse problemas as dificuldades as angústias a gente também sofre né com, com as pessoas que hoje descobrem infelizmente um câncer e não conseguem um tratamento de imediato muito pelo contrário às vezes é quatro cinco até seis meses para se iniciar um tratamento enquanto essa doença vai se alastrando então é nesse sentido né que a gente formou essa comissão para detectar todas as falhas, o que a gente puder ajudar, seja do governo municipal, governo estadual, federal, né, o que a gente puder pedir e conversar com todos os envolvidos, né, desde a secretaria de saúde, como a gente vai fazer agora, do município, as entidades representativas que trabalham também né, com, com no nosso município aqui, é, com, a, com a região e verificar o que a gente pode, o que a gente tem que levantar tudo, todos esses dados e buscar a solução e correr atrás, né? então é isso que a gente vai fazer é nesse sentido que nós formamos a comissão. mas muito obrigada por vocês terem aceito, participado aqui conosco. se Deus quiser próxima sexta-feira a gente já está com a secretária de saúde. obrigada Bom, nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos da presente reunião, às 11 horas e 21 minutos. Ficando, senhores vereadores, convocados para a próxima reunião a se realizar nesse legislativo. A gente fala aí, com certeza, o, o horário né, e, a, e se, se haverá mesmo com a presença da secretária de Saúde. Obrigada, bom dia a todos.